Já tive família. Uma esposa. Que coisa linda. E um filho. E os enterrei junto com todos que eu conhecia. Não! O que aconteceu comigo? Estou morto? Você foi banido da morte. E agora vaga entre os mundos da luz e das sombras. Estamos unidos, Talion. A minha vida e a sua. Quem é você, Espectro? Eu moldei a história da Terra-média. Eu forjei os Anéis do Poder. Celebrimbor, o maior artesão da Segunda Era. Sauron o enganou para que forjasse os anéis. Ele torturou você e seu povo. Talvez essa dor seja o que nos une. Devia ter morrido com a minha família. Pensei que desejasse vingança. Mas há apenas um modo de encerrar o ciclo. Derrotar Sauron. Chegou a hora de um novo anel. Dos homens está acabando. Tudo eu vi, tudo eu senti. Nas chamas da Montanha da Perdição, um guardião e um espectro unidos na morte.
forjaram a única coisa que desafiaria o Senhor do Escuro. Um anel do poder. Mas o poder pode cegar quem o busca. E mesmo o mais forte dos elos pode quebrar. O futuro que vi não pode se concretizar. Celebrimbor. A morte o chama de novo, guardião. Como responderá? Talion, isso é tão lindo. Onde encontrou? Ainda tenho alguns amigos em Gondor. O que houve, meu amor? O passado é o passado. Nada pode mudar. Temos que deixar este lugar. Temos que ir agora. Tarde demais. Já estamos mortos. Não! O espectro o chama. Eu o chamo. Espectro! Onde está? Eu vou achar você. Guardião. Guardião. Nada aqui além de sombras e morte. Faz semanas que eu não como direito. Aranhas não contam. Eu vou matar ele e é bem isso que eu vou fazer. Talion. Talion. Este lugar me dá calafrios. Preciso fazer silêncio. Ele espera. Mas quanto tempo? Esses orques preparam-se para a guerra. Nunca se sabe o que vai ter aqui. Procura pelo espectro. O último soberano quase me mata de surra. Se ele tivesse sido um bom soberano, teria matado.
me liberte. Você ouviu a Montanha da Perdição explodir? Será que... cairá diante de nós. Anões têm gosto de galinha, mas galinha velha de carne dura. Assim você tem o melhor dos dois. Olha só, não é tão difícil. Repete. Tunum Gor Kibir. Significa 1000 mortes para você. Agora você conseguiu. Nós marchamos muito ontem. Parece que meus pés vão cair. O tempo todo. É chato. Queria que eles não falassem isso. Me irrita. Irrita muito. De um rato ou um monte de ratos do tamanho de aranhas? Não importa. Todos cabem na sola da minha bota. Yeah.
com seu dedo no ouvido e depois tirou a ponta? Tem cheiro de queijo pra você. Não, eu nunca fiz isso e não planejo fazer. Tem um matador aí! Alguém vai morrer por essa! É o guardião! De todas as carnes, a do homem é a mais macia. Ela derrete na boca. Jogando pra cima tudo o que vinha pelo caminho. Pedras, panelas, o barril, que estava quase cheio. Mas alguém acertou ele com uma lança. Por sorte, o barril ficou intacto. Eu precisei de uma bebida depois daquilo. Dizem que o que não te mata te fortalece. Força aprendeu a escrever o próprio nome e agora ele pinta nas paredes e nas pedras onde quer que ele vá. Ele diz que é para os outros orcs saberem que ele esteve ali. Cansei de pensar por mim. É pra isso que a gente tem soberanos. A não ser que um invasor entre no seu forte. Que foi esse barulho? Não aguento esse silêncio. Cadê os berros da batalha? O bater do aço. Quem fez isso? Não sei o que era. Não deve ter sido nada. Se ainda quer briga, eu te quero. Pera! Está limpo.
pintaram algo nas minhas costas. É por isso que você tem que se cercar de guarda-costas. Mais forte na próxima! Agora ele está sangrando! Não pode bloquear o diabo! Morte ao homem! Você vai... Hora do sangue! Está limpo. O que foi que fizeram com você? Você nos fez esperar. Liberte-o! Aranhas não abrem mão da presa, guardião. A menos que haja um prêmio maior. Chamei-o aqui por um motivo. Devolva-o a mim. Agora! Você tem coragem para um homem. Mas não é a sua espada que o salvará.
quanto está disposto a sacrificar, a sofrer. Eu já sacrifiquei tudo. Não tudo. Ainda não. Você quer o anel? Você me daria o anel pelo espectro? E eu ficarei ao lado dele na sua teia. Eu sou Laracna. E minha moeda é a verdade. Eu também não o entregaria. Impressionante, guardião. Deve valer algo para você. Vá até seu fantoche antes que ele morra. Você nos condenou, Talion. O poder dela já era grande e você deu a ela o meu. Eu coloquei minha energia vital naquele anel. Então precisamos recuperá-lo. Laracna! A guerra que veio travar não é aqui. O anel foi perdido. Concentre-se em Minas Ithil e nos exércitos do Senhor do Escuro que a cercam. Concentre-se no Palantir. Sauron não vai parar até ter toda a Terra-média dominada. O Palantir deve ser protegido. Preciso saber se a visão de Laracna é a verdade. A aranha nos mostrou a verdade. A última fortaleza de Gondor em Mordor não pode cair.
O Palantir é nossa missão. Precisamos pegá-lo antes que caia nas mãos de Sauron. Os seus exércitos serão invencíveis. O destino da cidade não importa. Não vou deixá-los serem mortos como meus irmãos no Portão Negro. Precisamos fazer algo. Eliminar os capitães deve ganhar algum tempo para Gondor. E eles podem levar-nos ao Palantir. Precisamos achar um delator e fazê-lo falar. Um soldado. Tome a cidade alta e é um rei. Pronto. Mente fraca. Palantir. Palantir. O que eu não... Quem lidera a busca pelo Palantir? Capitão que lidera a busca. Está na cidade baixa. Então ele irá mais adiante. Humanos sobreviventes estão em algum lugar. Precisamos acabar com todos. Finalmente, os humanos perversos serão punidos por suas guerras. Ruínas por toda parte. Isso é que os humanos fizeram com eles mesmos. Devia ficar de boca fechada. Agora a gente tá preso aqui atrás em vez de no meio da luta. Todo mundo riu. Valeu a pena humilhar o Glob. Pra mim, não. Não marchei até o meio do nada pra não matar homens sujos. Não se preocupe. Vai sobrar muitos homens pra matar.
cidade do meio. Não importa. Na hora do ataque final, eles vão cair como todos os homens. Tomar essa cidade é só o começo. Os Gilead e Minas Tirith, que fiquem de olhos abertos. Que matou esse globo? Me valoriza. Valoriza que eu sei. Alguém vai sangrar por isso. Passei 8 dias em dentro. Só num truque. Fingir de morto. Defensores da Cidade Baixa eram patéticos. A gente cortou eles, fez uns filhotes de cara. Nunca morto! Achei que ele tava morto! Ele tá! Galion Warpon.
vou te matar! Pega no chão, tome! Morra! A situação não é boa para os gondorianos. Temos que ajudar. O Palantir é um artefato poderoso. Se acaso nós o tivéssemos, poderíamos virar o jogo. Abrimos um Draco hoje de manhã. Você não vai acreditar no que encontramos. Barris de grog, espadas. Scorf. É, o Scorf. Temos que atacar os capitães. Está perto. O mundo espectral revelará sua presença. Hoshgrish. Nos oprimiram por tempo demais. Agora a cidade deles certo, será nossa. Formação! Sua missão é pegar a Pedra Vidente. Ela é azul, redonda e é nossa! É um artefato poderoso, rapazes! Vocês têm que trazer até mim, mas sem tocar, pra não ficar com a cabeça embaralhada. Acabou. Aqui é Minas Morgul. E Minas Morgul come a sua espécie. Hoshgrish. Desvia a armadilha!
Até que enfim, alguém pra lutar. Volte a fazer gritar! Nunca tomarão nossas partes! Matam onde dói mais! Você morrerá aqui! Desmate os ossos! Isso! Vingarei os meus irmãos! Eu vou te matar! Morra! Sangue! Olha como... Por que está aqui sozinha? Meu grupo ficou preso na Cidade Baixa durante a noite. Quantos deles haviam? Não bastante. Minas Ithil ainda resiste. Estamos para perder a Cidade do Meio, Guardião. O portão será fechado se ainda não foi. Precisamos chegar lá o quanto antes. Estarei logo atrás. Espere. Qual o seu nome? Idril. Talion. Não fique para trás, Talion. Perdemos homens demais hoje. Não sei quem é você, mas muito obrigado. Oh, demônios miseráveis! Façam eles se desequilibrar! Por que isso é ataque a mão armada! Harry precisa do nosso apoio. Não podemos deixá-lo lá fora. Isso é igual à visão de Laracna. Se Sauron conseguir o Palantir, toda a Terra-média irá sofrer esse mesmo destino. A coisa não está boa. As coisas não estão bem há semanas. Seus homens estão na arena. Devemos ajudá-los. Acabem! Nunca tomamos essa cidade. Fique e eu te darei uma morte rápida. Perdemos a Cidade do Meio. Vão para o portão. Continue. Cobriremos a sua retirada. Cortem eles. Morreram. Recuar para a Cidade Alta. Os alvos. De você! Perdemos a Cidade do Meio! Estamos recuando! Vai, vai! Sargento Dagor, estamos recuando! Perdemos a Cidade do Meio! Não antes de acabarmos
Mexam-se! Não vou demorar. Vá. Mande os arqueiros darem cobertura. Perdemos a cidade do meio. Os fizemos pagar por cada centímetro de chão, mas agora eles a tomaram. Nosso destino será decidido aqui. A muralha interna é mais forte e temos o dobro de arqueiros. Não seremos páreo para o seu efetivo nem ferocidade. O nosso povo já resistiu às forças de Sauron antes. Mas coisas foram perdidas para sempre. Sim, claro que foram. Vá para o grande salão. Proteja as relíquias. Meu lugar é aqui. Garanta que serão levadas para Henethanun. Isso é uma ordem? Precisa entender. Temos que proteger o que é mais precioso, custe o que custar. Sim. Isso é uma ordem. Então será feito. Mas voltarei à muralha antes do próximo ataque. Um guardião do Portão Negro? Ouvi que todos haviam morrido. Ouviu a verdade. Se veio lutar por Minas Ithil, o guardião. Quais são as posições, general? Reporte-se ao Capitão Baradun. Não vim para o seu exército, general. Vim pelo Palantir, para mantê-lo salvo. Proteja a cidade e o Palantir estará salvo. Porém, nossos grupos de incursão caçam capitães inimigos na Cidade Baixa. Quer espalhar terror entre os inimigos? Sim. Está na hora de sentirem medo. Os homens estão reunidos, general. Precisamos obter o Palantir imediatamente. A cidade está enfraquecida e não aguentará muito mais. Não podemos abandonar os gondorianos assim. Castamir tem razão. Se protegermos a cidade, protegemos o Palantir. Veja. As torres têm a sua marca. Essas já foram minhas torres.
A corrupção de Sauron se estende além dos limites de Mordor. Ele zomba de mim. Elas lhe dão visão. Mas não sem o Palantir. Acabaremos com seu domínio sobre Minas Ithil. Mudaremos o rumo da guerra. Aqueles Haidir não passam de imitações sombrias do Palantir, mas podemos voltá-los contra Sauron. As torres podem nos dar a visão. Nós as purificaremos e as capturaremos. Edravon e Gerard Link. Aqui vemos o que foi perdido e o que será perdido se permitirmos o retorno da sua corrupção. A cidade foi construída sobre as ruínas do meu reino, mas algo ainda resta. Estes são meus túmulos, ocultos da visão de Sauron. Neles eu mostrarei por que devemos retomar meu anel.
nunca vai me pegar vivo. Sem piedade! Ele sentiu isso. Tem muito de nós aqui. Se algum lugar em Mordor está a salvo de Sauron, são túmulos como estes. Provas de que até o alcance do Senhor do Escuro tem limites. Em outra época, meu exército marchou sobre Mordor. Enterramos todos os mortos em túmulos como este. Nossos maiores guerreiros estão aqui, protegidos por poderosa magia. E usamos artifícios para trazer as virtudes dos elfos conosco nessa marcha. E você tinha um anel? Sim. E com ele eu criei um exército. Liderei o ataque contra Sauron.
Quando Sauron revelou sua traição, eu brandi armas contra ele. Na minha fúria, estava determinado a puni-lo por sua traição. Novo anel, o nosso anel, não foi maculado pelas trevas. Ele é perfeito. O anel está perdido por enquanto, mas podemos assegurar o Palantir. Depois iremos ao grande salão. Edwin está lá e ela talvez possa nos ajudar.